Oi, pessoal, tudo bem? Tudo bem com vocês? Gente, olha a maravilha de morar ou ter amigos que moram em Pueblo. Abobrinha. Eu ganhei esses alhos. São alhos que são naturais, que um senhor plantou numa fazenda aqui do lado e deu pra gente, e cebola. Só que ele me deu muito alho, pra mim isso aqui é muito alho. Então, eu vou fazer hoje uma pasta de alho, que é uma receita que tem aqui na Thermomix. Vou colocar, aqui eu tenho coentro, salsinha e cebolinha também, sal e azeite. Vou colocar tudo. Eu vou usar a Thermomix, mas quem não tem Thermomix pode usar liquidificador. Vou colocar a báscula para poder ver quanto que eu tenho de alho. 126 gramas de alho. Então, eu vou colocar quase o mesmo ou um pouquinho mais de cebola. Cortei as cebolas em dados e também vou colocar aqui. Deu quase 190 de cebola. Vou colocar o cheiro verde que eu tenho aqui. Vou colocar o sal. Quem não quiser, não coloca. Deu 54 gramas de sal. E vou colocar 50 gramas de azeite. Cinquenta e três foi, mas não tem importância. Vou bater tudo isso. Vou colocar uma velocidade. Eu bati 16 segundos e olha aí como que ela ficou. Eu sempre faço, eu gosto dela assim mais líquida, porque aqui em casa, quando eu chego de trabalhar com muita pressa, eu já faço lá um arroz e eu uso essa, em vez de colocar muito óleo ou azeite, eu coloco menos quando eu vou fazer o arroz ou qualquer tipo de comida. E vou colocar ela num bote de vidro. Infelizmente, esse era o único que eu tenho aqui em casa. Acho que vai ficar grande, mas mesmo assim, eu tenho colheres largas que chega até o final. Então, para mim, não é nenhum problema. Mas para quem quer um bote mais pequenininho, pode também fazer com menos quantidade de alho, cebola. Gente, olha isso. Parece que eu medi certinho a quantidade para dar nesse pote de vidro. Pessoal, ó, já coloquei aqui no vidro, já tampei. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Gente, o importante é que ele esteja bem vedado, tá? E quando você guarda na geladeira, ele pode ser que ele muda de cor. Os meus não muda, mas eu já fiz uma vez pro pai da minha filha e o dele mudou de cor. Mas é por causa do alho, por isso que ele muda a cor. Mas isso aqui para mim dura 2, 3 meses tranquilamente na geladeira. Então é isso, um beijo e fiquem com Deus.